duas? Opa. Então nós vamos... É a treta do nosso querido... Larissa Manoela. É o nosso querido... Boquinha. O Boquinha. Boquinha. O Boquinha trouxe a pauta da Larissa Manoela. Exato. É isso, Sim. Dedê? Então me coloque o nosso querido Boca. Ó o Boca. Boquinha de chip. Este homem que hoje já é um mito, um ídolo, um sucesso estrondoso. Aí está Fuzil, o herói do Brasil. Tá pronto? A pauta de hoje, Mimi, como a gente disse aí, é o seguinte: papai e mamãe cuidando da carreira do seu filhinho, mas ajuda ou atrapalha? É óbvio que a gente vai começar num lugar mais que especial, que é a banca onde tem a famosa e a tradicional meia do Pavivi. Essa meia, só essa banca de jornal vende, que é uma banca de jornal, vende essa tradicional meia do Pavivi e só tem mais um par. Então, se você quiser adquirir... Aqui, oi, chega aqui, meu mano. Não precisa receber dinheiro agora. Nós somos amigos, né? Na hora somos sim. Pô, você tem uma cara de MC banca. Não, MC não, pô. MC você me quebra, pô. Me diz uma coisa, a pauta de hoje é pegando Neymar, Larissa Manoela, papai e mamãe cuidando da carreira artística do filho. Ajuda ou atrapalha? No caso da Larissa, atrapalhou, né? Mas você depende muito da família que você coloca esses bens, né? Que é muito importante. Mas depende muito da família. É o caráter e a honestidade, né? Mas você acha que a Larissa não tinha 50 conto na conta, ganhando 30 milhões? Mas aí você acha então que depende da família? Depende da família. No caso dela, confiou muito, né? Uma coisa normal, né? Que é a família. Mas... Ela ali é o quê, sua? É só minha parceira de trabalho. Ah, só parceira. A senhora acha, obrigado, a senhora acha que papai e mamãe cuidando da carreira de filho ajuda ou atrapalha? Ah, depende. Acho que se a família for honesta, né? Acho que ajuda. Agora, se dependendo do caso, né? Que nem todo mundo é igual. Nem todo mundo é igual. Tá vendo? Você não devia tocar nesse assunto. Estamos em cima do muro. Eu falei que é assunto pessoal. Você não tem que se meter Ninguém na tem vida. que se meter na vida do pai e da mãe da... Falei, Como é que é a cara? Não, Larissa Manoela. Larissa. Ninguém tem que Melissa se Manoel. meter. Isso é um problema da Larissa. O Zuzu. Da Larissa, do pai e da mãe. Mas tenta fazer a pergunta Ninguém certa. se mete nesse Boa assunto. tarde. Olha lá. Vai lá. Vamos ver. Tudo bem com a senhora? Seu nome? Aline. Aline, o pai e a mãe cuidar da finança, da carreira artística de um filho, você acha que ajuda ou atrapalha? Depende da idade. Depende. Tudo Mas depende. melhor da Larissa Manoela. Cara, ela já é maior de idade, ela tem condições de pagar alguém pra cuidar. Sim. E dependendo da família, é bem complicado. Então, por exemplo, olha, tá vendo Tá como vendo? rendeu? Ela disse que se é maior de idade... não. É obrigado. Ela não sabe também direito. Você fica na sua... Não fica zicando a pauta. Muito obrigado. Mas não fica faz zicando direto. a pauta, Não, tô viu, zicando. vovô? Não, calma. Não fica zicando a pauta. Ô, Deu vovô. certo. Como é que tá o Fuzil. tempo aí? O tempo hoje? que é, Dudu? Os graus. O que é? Tempo. Tempo e temperatura. Tempo na Porra, Paulista. tá garoando, irmão. Tá garoando. A Pera aí, deixa eu ver segunda-feira, o né? termômetro aqui, se eu acho um termômetro. Você sabe quanto que tá a temperatura mais Que ou menos demonstra aqui, o nosso prédio, aí o Delari vai dar um tchau. Isso. Tá mais interessante do que essa pauta. Vai lá na janela, Delari. Cadê o nosso prédio? Sozinho. Cadê? Não, tem Pô, o zoom. prédio tá lá Acho o embaixo. Delari Cadê o lá. nosso Sai da prédio? Fiesp. Não dá pra ver. Lógico que dá. Ah, dá um zoom. Cadê o aí. Delari? Tá lá em cima, caído? Pra que serve zoom da 18 câmera? graus. Ah, lá embaixo ali, ó. Cadê? Mas só dá pra ver uma merrequinha só Olha lá, do prédio. olha o Só Delari vai pulando. essa janela aí, Delari, também? Ô, ajuda? Essa foto Olha lá. é mentira, não tá Calma. sem trânsito Calma, aqui, ó. Delari. É ao vivo Ao isso? vivo. Porra, não tem ninguém em São Paulo. É feriado hoje? Não, segunda é mais tranquilo. Tá tranquilo. Tem muito home office. Segunda e sexta, muito home muito office. vagabundo. Exatamente. É verdade. Fala, Fufu. 17 graus pra quem perguntou a temperatura, viu? Tá muito frio aqui. Ó, o pessoal chegou pra comprar e tudo bom? Seja bem-vindo à banca aí, né? Vocês vieram comprar o quê? O rosto Só um da teste de mercado, pesquisa de mercado. Vocês vieram comprar o quê? Ah, é um Gatorade. Ninguém Vocês estudam na hora de almoço? Sim, senhor. Que felicidade, né? Vocês estão... Trabalha com o quê? Administrativo. Administrativo, né? 4 horas de almoço, né, moço? É, a gente queria que fosse assim, mas é... Me diz uma coisa, minha última tentativa e eu vou desistir. Você acha que pai e mãe cuidar de filho famoso ajuda ou atrapalha? O pai e a mãe administrar tudo? Ajuda. Creio que ajuda. Glória, Senhor! Por que você acha que ajuda? Porque a gente, quando começa novo, a gente precisa de uma administração. Tá Mas vendo? os pais têm um limite. Não pode ultrapassar. Mas passa. Então, a Larissa Manoela, no caso, você tá do lado de quem? Da Larissa.
Viu? A Larissa tem razão aqui. Do lado da Larissa Manoela está Então ela foi muito incoerente. Então nem sabe o que ela Uma menina muito incoerente. Ela falou que tem que ter um limite, ué. Que limite? Não, desculpa, vocês estão Ou cuida ou não cuida. Não é que cuida. Ou é bom ou é ruim. O certo é cuidar da criança. Porém, no caso da Larissa Manoela, aproveitaram da menina e acabou. Essa é a grande verdade. Acabou. É isso aí. Vai lá, continua Vai a pauta direto que tá com a boa. pergunta. Agora melhorou. Tá esquentando. Tá esquentando. Faz a pergunta Pauta esquentando. Amanda, quantos anos você tem? 24. Você tem quase a idade da Larissa Manoela. Então vamos pegar esta hype. Você acha que o papai e a mamãe ajudam ou atrapalham cuidando de finança e carreira artística da filhinha? Depois dos 18 só atrapalha. Depois do 18 só atrapalha, Emílio Surita. Por quê? Porque eu acho que quando a gente tem 18 anos, a gente já atingiu uma maturidade. Opa! Nossa! Olha o Delari. É impressionante. Olha o Delari. Corta pro Delari. Tem põe o Delari. Põe o Delari na bala. Olha a maturidade. Com 40. Com 40. Delari, 40 Olha, anos. não, Imagens da balada. Imagens que só o Magal tem. Isso. Imagens que só o Magal tem. Olha a maturidade. Com 40. 40. Delari. Cadê as imagens do Delari? Tá imagens do Delari na balada. É, eles estão procurando as imagens. Demora muito. tem algumas proibidas. Aí, ó. Olha, ó. Você imagina, Emílio? Imagina isso. Aí, ó. Olha lá. Tá vendo? É isso aí. Deixa 3 milhões Deixa aí, ele ó. administrar o dinheiro dele. Não, deixa 3 mil na mão desse aí. Olha lá. O cara fazer rebolando o bumbum, pô. E aí as pessoas... Eu preciso. Não. Você acha que ele tem condições? Deixa eu te Você falar. imagina? Deixa eu te falar. Qual é o primeiro Você mandamento? imagina se o papai ou a mamãe Qual é cuida do o Delari? primeiro mandamento? Honrar pai e mãe. Honrar papai e mamãe. Então acabou a conversa aí. Entendeu? Exatamente. É isso aí. Dito isso... Não é assim, não é assim. Como não é assim? Ah, mas tá falando honrar, Emílio. Não tá falando em dinheiro. Não, você imagina... Não é que, honrar pai e mãe, não pode fazer É o isso. quinto mandamento. Honrar pai e Quantos mãe. meninos... É o quinto Imagina mandamento. quantos meninos chegaram aquelas bermudas de barbinha Sim. na Dreadlocks. casa. Aquela bolsinha transversal. Aquela bolsinha, Lollapalooza. aquele cheiro de marofa. Entraram à casa de Larissa Manoela, Opa. novinha. Entraram lá, sentaram. Ah, vamos jogar teu videogame. Aí sentaram lá, foram na geladeira. Não, eu quero Heineken. Eu quero Heineken, Tá certo? tio. É isso mesmo. Imagina. Queimaram o sofá com Quantas vezes ela levou aqueles meninos lá pra Orlando? Disney. Pra Disney. Ela levou mais gente pra Disney do que a Estela Mas quem Barros. conquistou esse Porque tinha dinheiro? Augusto. Essa é a pergunta. Depois não foi ela? O dinheiro não é dela? E depois? os pais que dinheiro levaram dela, era o dinheiro pequenininho. dela. Merecidamente. E as filas Até os pra 18 fazer anos. comercial. Até os 18 Pois é. anos. tá E tudo as certo. filas que pegaram noite. educação Ué, paga. mas aí a menina fica com 2% só? A educação paga. Então Aí o pai eu não tem que sei. ter. Então você não assistiu a Então matéria você não viu a ontem. matéria. Eu não sei ainda, porque eu preciso ver. Porque veja o que fizeram com o Mellen. Não, Pois tá bom, é. mas aí está aí A história do Mellen é a mesma coisa, só tinha um lado falando. Então, não, mas tem áudio. Ela falou assim, mãe, a porcentagem é 33, 33, 33. Ela é. Aí pega o contrato social, a menina tem 2%. Tá aí, meu amigo. Pois é. Me ajuda aí. E ela velho. mandou uma mensagem carinhosa pros papais, falando: olha, não Verdades. queremos brigar, Verdades. não é por dinheiro, por aí vai. Então tá brigando por quê? Você não é Porque eles não estão aceitando a proposta. Porque a menina não tem dinheiro, a menina fica pedindo, ô pai, faz um Pra pix comprar um certo. babalu. Tá certo. Uma Pra porra, comprar um ela tem 40 certo. anos, a Larissa Manoela. Tá Ela é certo. Se escrava o dos Delari pais agora. tivesse isso, não ficava assim, Imagina pô. o Delari. Não, o Delari é Se outro tivesse um caso. pai Mas é que o assim, Delari não tem cabeça, né? Ela O Delari a gente podia ter. Mas o Delari, vamos encerrar, eu vamos tenho que encerrar. defender o Delari, porque o Delari tem Deixa eu- 20 reais no bolso e aparece com a garrafa de vodka de 2 mil. Vamos trabalhar. O pai dele é o Andrade. Deixa eu falar uma coisa agora pra vocês. Obrigado, viu, Fuzil? Causou mais Parabéns. Discórdia. Parou mais a Paulista. discórdia, mais então, discórdia, mais o povo. A pauta boa é isso. O Pauta boa é isso. o- Pauta boa é isso. Que Tá, ridículo. já tá bom. Já tá bom. Pode cortar. Corta Tchau, logo, pessoal. Tchau, pessoal. Vai para Vamos lá, para o vai para palco. lá. Pode ir, tá liberado. Vamos para o palco. Tchau, vai para lá.